Pessoal, vamos falar sobre a dificuldade das mulheres de arrumar emprego e como isso fica prejudicado pelas leis trabalhistas favoráveis às mulheres que o pessoal está aprovando por aí. Inclusive agora parece que tem uma lei de é, olhar. Se você olhar para mulher de forma com conotação sexual, isso pode pegar para você, né? Essas notícias foram sugeridas por Satoshi 99, Fagner CPQ. E mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Bom, primeiro vamos falar, antes de falar da lei do olhar, vamos falar da, da, do problema que a gente já tem hoje com as leis que já existem hoje. A dificuldade das mulheres de conseguir emprego quando estão grávidas ou quando estão em, estádio, em idade fértil porque isso? Embora a lei brasileira proíba, muitas mulheres ainda sofrem preconceito por estarem grávidas ou planejando gravidez no mercado de trabalho. Cara, esse pessoal acha que o fato de você rabiscar um negócio num papel vai fazer alguma diferença? Não, é só papel rabiscado. Lei não resolve problema nenhum. Ao contrário, lei cria problema. E é o caso exatamente daquelas leis que dizem que a mulher pode ficar em casa não sei quantos meses, pode ficar é, tirar licença, fazer um monte de coisa em caso de gravidez. E agora já tem gente falando até em licença menstrual. A mulher pode ficar em casa porque durante a menstruação é um período muito delicado, a mulher pode sofrer cólicas e coisa e tal, então não vai trabalhar, vai ficar em casa. O que o pessoal não percebe é que essas leis, na verdade, prejudicam as mulheres. Exatamente o que a gente está vendo aqui. É óbvio. Que as empresas prestam atenção nisso. Tem muita empresa que evita contratar mulher em idade fértil, mulher só com mais de 40 anos de idade, ou, ou então que já tem três, quatro filhos, porque sabe que não vai ter mais. Porque o que, que acontece nesses casos é um problema para a empresa, nem tanto pelo salário, porque o INSS é que paga o salário enquanto ela está afastada. Mas a empresa ela tem que ela contrata a pessoa porque ela precisa daquela pessoa naquela posição. né A ideia da empresa. O contrato de trabalho não é caridade, ninguém está fazendo favor para ninguém ali. É uma relação de troca. A empresa te paga um salário em troca de você trabalhar para a empresa. E a empresa precisa daquilo. E vai ficar um, é, um tempão a mulher é, de licença e coisa e tal, sem poder trabalhar, sem poder é, ajudar, e depois ainda fica. não pode demitir depois. É o caso clássico, é o que eu falo. Você fechou a janela, meu amigo, o vento não entra pela porta mais. Você quer que, o, que as pessoas sejam contratadas, que entre vento, você tem que abrir a janela. Esse negócio de proibir de emissão da grávida é, depois da licença maternidade por um ano acaba gerando custo para as empresas. As empresas evitam contratar mulheres justamente por conta disso. No final das contas, esse é um dos fatores pelos quais o, a, a mulher tem um salário menor do que o um homem no mercado de trabalho. Tem vários fatores nisso daí. Eu fiz até um vídeo sobre essa diferença de, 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 de é, valor de salário por gênero lá no meu outro canal do Ancapso Classic, em que eu detalhei todas as, as culpas disso daí, todos os pontos que vem disso daí, e nenhum deles é racismo, machismo ou o que quer que seja. A, a grande pretensão da esquerda é que ah, as pessoas pagam menos às mulheres porque não gostam de mulheres ou porque acham que elas são inferiores. Não tem nada disso na história. A questão toda são esses penduricalhos na lei, no final das contas, porque isso faz com que menos empresas queiram contratar mulheres. E aí o que, que acontece nessa situação? Se você tem menos oferta de trabalho e mais com a mesma demanda, porque o número de mulheres procurando emprego é o mesmo que o número de homens procurando emprego hoje em dia, no final das contas você tem é, o preço cai, ou seja, o valor do salário da mulher cai. É sempre essa situação. Oferta e demanda não tem erro. Você começa a ter muita mulher querendo emprego e para muito menos vagas, porque nem todas as empresas vão contratar mulheres. Por quê? Por causa de preconceito? Não, p pela questão objetivo pela lei. A lei coloca um custo nessa contratação da mulher. E aí o custo, lembra, todo custo colocado em uma relação voluntária, que é a relação de emprego, todo custo colocado ali vai ser pago pela parte mais fraca, acaba sendo pago pela mulher. É o que estão descobrindo aqui. Ah, aqui. ela está falando aqui que ah, o RH alegou que envolvia risco para a empresa a gravidez, né? Mas a maior parte das vezes o RH não vai falar é nada, meu hum. amigo. Esse pessoal aqui vacilou porque como, ele, como ela diz aqui, existe de fato lei que diz que é proibido você discriminar se for mulher, não sei que lá, não sei que lá. Mas é lógico que as empresas não vão discriminar, não vão falar para você, ah, não tô contratando você porque achei é, você feia, ou, ou não vou te contratar porque é, você tá, tá grávida, tá em idade fértil, pode engravidar, eu não quero é, grávida aqui porque vai dar dor de cabeça. Elas não vão falar isso. Elas vão falar simplesmente que, ah, não, esgotou a vaga, ah, apareceu uma outra coisa, tivemos um imprevisto e a vaga já foi preenchida e coisa e tal. Vão falar outra coisa, mas aí é, o resultado final é o mesmo. A gente sabe que é assim. É inacreditável a capacidade que essas pessoas têm de achar que rabiscar coisa em papel vai resolver alguma coisa. Não vai, não tem como rabiscar em papel primeiro não muda nada no mundo real. É só um papel que ficou rabiscado lá no Congresso, que aí você o Estado pode usar aquilo como desculpa para usar violência contra as pessoas. Mas lembra, violência é sempre destrutiva. Violência nunca é construtiva, nunca gera valor. Ela só destrói valor. Então, no final das contas, sempre a situação pior, depois de uma lei, é pior do que a situação antes da lei. Não importa qual a intenção. A intenção foi boa? Eu acho que é difícil para mulher grávida, tem que ter auxílio de maternidade, coisa e tal. Você acha que a mulher, depois que teve o neném, precisa de um tempo para cuidar da criança? Eu acho que a mulher, quando está menstruada com, com cólicas, ela tem que ficar em casa? Eu acho tudo isso, acho lindo, acho que realmente é, é complicado, é difícil, é muito ruim, é cheio de coisa. Mas, no final das contas, meu amigo, a economia é a economia, não tem como fugir dela. É o mundo real. Se você está trabalhando menos, você tem um risco para a empresa, se você representa um risco para a empresa, a empresa vai jogar esse custo no seu salário, você vai ganhar menos por isso. Ah, e vamos fazer uma outra lei agora obrigando a empresa a fazer sabe o que vai acontecer? A empresa não vai contratar mulher, vai piorar ainda mais para a mulher nesse caso. É o tipo da coisa idiota de achar que violência, que coerção vai resolver problemas, não vai, vai piorar os problemas, vai escamotear o problema, vai servir só para quem sabe, para quem, para, para, para duas pessoas. Primeiro, para o deputado que vai dizer: olha só, eu salvei as mulheres, todas elas agora não, não, vão ter licença menstruação, não sei o que é lá, olha que lindo. Ah, não precisa, está proibido é, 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 discriminar com relação à gravidez, não sei o que é lá. E, é, no final das contas,. É, não interessa, vai acabar acontecendo do mesmo jeito, porque como eu falei, não muda no mundo real, mas ele vende essa ideia como se ele fosse o salvador das mulheres e coisa e tal, ganha voto, ele ganha. E sabe quem mais ganha? Ganha a, a, o judiciário brasileiro, porque vai ter um monte de ação na justiça com isso, vai aumentar a insegurança jurídica, para o governo, isso é ótimo, o governo começa a arrecadar multa, o governo é, tem mais motivo para manter aquela, aquela estrovenga que é... A justiça do trabalho no Brasil, que não tem lógica nenhuma, não tem sentido nenhum, podia botar todos os processos na justiça comum, como é em todos os lugares do mundo, só no Brasil tem justiça trabalhista. Você vai ver alguns advogados mequetrefe de esquerda aí dizendo que, ah não, mas tem na Bélgica também, tem não sei aonde. Não, o que tem nesses países é vara especializada em trabalho. Então, você tem, como você tem na, no Tribunal do Rio de Janeiro, por exemplo, você tem a vara cível, a vara de família, tem a vara que são é, juízes que são especializados naquela ação específica, tem a vara tributária, tem, tem várias ações, tem várias varas dentro do tribunal, mas é uma justiça é a justiça comum. Com várias varas especializadas, e aí você tem a vara do trabalho, ok? Faz todo sentido. Os juízes ali são mais especializados em causas trabalhistas. Isso ok? Não é, não tem nada, nenhum lugar do mundo, nem na China, nem na Rússia comunista havia esse negócio de justiça trabalhista como foi criado aqui no Brasil. É uma estrovenga completa que não tem lógica nenhuma. Né? É toda uma justiça diferente, como se houvesse. Isso, né? É, é, você sabe a origem dessa história, né? A origem disso é porque a Justiça do Trabalho, originalmente, não era Justiça. Era o próprio Ministério do Trabalho que recebia as reclamações trabalhistas. E aí criou, criaram uma, uma estrutura interna para averiguar essas reclamações trabalhistas com pessoas que não eram nem da área do direito. E aí, originalmente, isso é, dava tudo a favor dos empregados, porque, lógico, né? O Getúlio Vargas era trabalhista, era fascista, né? queria essa coisa de sindicato, dava uma importância enorme para isso, então decidia sempre a favor do, dos trabalhadores. E aí, depois, com o tempo, à medida que isso foi passando, o pessoal percebeu que era um absurdo, que estava replicando o trabalho da justiça, ao invés de simplesmente encerrar essa área da, do Ministério do Trabalho totalmente e, e, e botar todos os casos na justiça, como é em todo lugar do mundo, não, eles botaram, criaram a estrovenga da justiça trabalhista ou seja uma coisa cara pra caramba que não resolve problema nenhum e ao contrário só aumenta o custo para a sociedade primeiro o custo de bancar essa cambada toda de funcionário público lá de juiz que ganha bem pra caramba e segundo porque é, piora as relações entre trabalho e lembra o custo que o estado impõe em uma relação voluntária acaba sendo pago pela parte mais fraca sempre que é o empregado né estou falando aqui também ó, a questão da, da licença menstrual Lá na Espanha é a mesma, a mesma situação, evidentemente, que vai piorar a situação do trabalho para a mulher. Vai ter menos empresas dispostas a contratar mulheres por conta disso, né? É uma situação, não tem jeito, não tem como evitar. A relação de emprego não é uma relação de caridade, coisa e tal. E tem um outro aspecto que eu acho que é muito ruim, que é o seguinte: sabe quem é que principalmente avança com essas pautas? São funcionários públicos. Por quê? para o funcionário público isso é ótimo. Para para pensar, vamos imaginar que você tenha licença maternidade no Brasil, ou, desculpa, tem licença menstrual no Brasil. A mulher que está menstruada não precisa trabalhar. Para o funcionário público é uma maravilha, ela não vai precisar trabalhar e não vai ter risco, não tem risco de ser demitida, não vai perder emprego, não precisa, ela não precisa se preocupar em ganhar outro emprego. Então, essas, esses movimentos todos de mais direitos e coisa e tal, como se fossem direitos de verdade, né? mais direitos trabalhistas e coisa e tal, são puxados. Principalmente do funcionário público, justamente porque eles não sentem a pressão do mercado, eles não sentem o custo dessa coisa. Né? E, e no final das contas acabam aprovando isso, porque o funcionário público tem muito poder de, de persuasão lá em Brasília, né? eles estão do lado dos deputados lá, podem falar no ouvido dos deputados e no final das contas a lei acaba prejudicando mulheres de todos os tipos no resto do país inteiro, que são justamente as mais desamparadas, as mais desprotegidas. E aí se você aponta isso, o cara fala, não, mas tá vendo que o patrão é mauzão? Não, o problema não é que o patrão é mauzão, todo patrão é mauzão, todo empregado é mauzão também, todo mundo é mauzão, todo mundo pensa no próprio interesse, não tem essa. O problema é você, idiota, achar que vai colocar uma lei e rabiscar um negócio ali e do nada vai surgir direito na, no mundo, vai melhorar as coisas no mundo. Não existe isso. Lei só piora qualquer relação econômica. Quanto menos lei tiver, sobretudo tudo quanto é relação econômica, sobre quanto, tudo quanto é relação incita, si, tá? além de econômica também, só piora a situação. E agora, como se não bastasse a licença maternidade, como se não bastasse a licença menstrual, agora querem criminalizar o olhar. Olhar com conotação sexual passa a ser crime. Segundo o projeto da dona Rose de Freitas, do PMDB do Espírito Santo. Segundo ela, o olhar com conotação sexual. E aí vem aquele problema. Olha só o risco que é esse tipo de coisa, né? O que é um olhar com conotação sexual? Quem é que vai? Como é que vai provar esse tipo de coisa? Vai ficar a palavra da mulher com a outra? Cara, esse tipo de coisa é uma idiotice sem tamanho. E, de novo, acontece aquilo que a gente está falando no caso dos outros, das outras situações aqui, da gravidez e coisa e tal. Vai ser mais, mais uma dificuldade para as pessoas contratarem mulheres. Daqui a pouco a mulher começa a receber ainda menos o mercado de trabalho, por quê? Porque ela tem a proteção contra o olhar. Se você olhar meio enviesado, olhar meio feio para a mulher, não. A mulher achou que era que tinha conotação sexual e coisa e tal, pronto. Você está sendo acusado. Daqui a pouco, meu amigo, já está acontecendo em um monte de empresas americanas. O pessoal não quer fazer mentoria de mulher. Os, os, os autos executivos não querem fazer mentoria de mulher por quê porque isso envolve estar com uma mulher num quarto numa sala fechada para ensinar ela as coisas falar com ela falar de forma é, é, íntima né para falar né? o que que ela tem que melhorar o que, que ela tem que fazer o que tipo de curso que ela tem que seguir e qual que é o risco disso o risco é a acusação de assédio acusação de algum tipo de assédio você muitas vezes vai ter que criticar a mulher né e você criticar a mulher já começa a ficar arriscado porque ela pode sentir que você está assediando ela né é, enfim Ficam inventando esse tipo de coisa, pedindo ajuda ao Estado. Não, esse problema aqui de relacionamento, Estado, por favor, me ajude aqui, faça uma lei contra isso, não sei o que lá. Sem ver que no final esse negócio piora a situação dela. Não melhora. Piora a situação das mulheres. Torna mais difícil elas conseguirem um emprego. Torna mais difícil as pessoas levarem elas a sério no emprego. Torna mais difícil toda a carreira da mulher. Justamente por quê? Porque ficam pedindo ajuda ao Estado. Esquece o Estado. Lei, é, papelzinho rabiscado, lei rabiscada não ajuda em nada. O Estado só atrapalha. Qualquer coisa que o Estado fizer para supostamente ajudar, pode ter certeza, vai te atrapalhar. Juspositivismo, meu amigo, é doença mental. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.